Uma motorista com sinais de estar bêbada fica ferida depois de bater o veículo em um carro estacionado. Não é só homens bêbados que causam acidentes, não. Mulheres também. Isso segundo as testemunhas e segundo a própria equipe que estava lá socorrendo. Põe no ar. Entre a noite e a madrugada, o Corpo de Bombeiros foi chamado por moradores da rua Antônio Ribeiro Macedo, na Vila São Pedro, no bairro Xaxim, em Curitiba. Duas equipes do Corpo de Bombeiros vieram até o local. E aqui aconteceu o seguinte: um carro ficou descontrolado e bateu neste outro automóvel, bem na parte da frente, devidamente estacionado na via. Logo em seguida, o carro que provocou a batida ainda capotou. E todos os indícios apontam para mais um caso, mais um acidente com envolvimento de embriaguez ao volante. A mulher que dirigia estava sozinha e dentro do carro na chegada de equipes de socorro. A vítima se encontrava no interior do veículo. A vítima estava consciente, entrou como inconsciente, mas chegamos no local, ela estava consciente. Logo em seguida chegou a ambulância do SIAT, né, que nos auxiliou também. E a gente removeu a vítima para a ambulância, onde foi avaliada. Ela chegou a conversar ali, falou o que aconteceu, Sérgio? Não, ela só perguntava do bebê dela, mas ela estava sem a criança. Ela perguntava, meu bebê, só isso, falou o nome dela, tudo. A motorista foi levada ao hospital e está fora de perigo. No automóvel, esta garrafa de bebida alcoólica foi encontrada assim, aberta. Um odor forte de álcool, inclusive tem umas garrafas de álcool ali, de bebida alcoólica dentro do veículo. Mas a polícia tá aí para apurar. É o odor etílico, né? Isso fica muito claro e evidente que pode ser mesmo uma motorista embriagada. Gente, nós estamos passando por pressões incríveis, o momento é de muito estresse, as pessoas estão cansadas, tudo nos cobra, tudo é pesado, tudo é difícil. E muita gente está indo para a bebida para poder, de alguma forma, aliviar. E a bebida é a droga lícita, né? Você encontra ela em qualquer esquina, ela não é proibida a venda, tem mais de 18 anos de idade, você pode comprar. E nesse afã de beber para amenizar as coisas, tem gente bebendo e dirigindo e aí, meu amigo, nós estamos falando de pinga. Aí o que aparece é uma pinga com limãozinho para dar um migué, para ficar mais gostosinho e você beber mais. Geladinho vai que é água isso aí. E eu não conheço alguém que bebe uma dessa. Já é o suficiente. Já é o suficiente. Calma, gente, calma. Precisamos recuperar a calma, senão não vai dar certo, não vai dar certo. Ó, vamos pensar, Curitiba em média de 35 a 40 acidentes todo dia, 30%, 12 tem bêbados, 12, não é bastante? Se é,